desejar um feliz aniversário. Tudo de bom pra você. Iago, titia vem aqui te desejar feliz aniversário. Você é um príncipe, a gente te ama demais. A joia perfeita que é pra eu cuidar, que é pra eu amar. Vovó te ama muito. Eu e teu avô, Márcio, nós estamos muito felizes com tudo isso. Graças a ele, nós estamos podendo fazer essa sua festa. Te amo muito, meu filho. Que Deus te abençoe. Bem, oh meu bem, não chore, não vou cantar pra você. Iago, 7 aninhos, a bênção de Deus. Eu quero dizer para vocês que eu amo vocês, que Deus ilumine sempre vocês, que a gente possa sempre estar perto de vocês para proteger vocês. Bem, oh meu bem, não chore, não vou cantar para você. Bem, oh meu bem. Eu amo meu neto de coração. Todo o meu coração, todo o amor e todo o sentimento que eu posso ter para o resto da minha vida. Iago, você é meu amor maior. Você é meu diamante. Vou cantar pra você. Filho, papai te ama muito. Papai veio aqui hoje te desejar um feliz aniversário. Tudo de bom, meu amor. Você, minha vida se resume a você. Você é meu bem maior. Há 7 anos atrás foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Foi você ter nascido, você. Quanta cristalina, tem toda a inocência. No fundo do meu coração, que ele seja muito feliz na vida. Muita felicidade, dê muita saúde pra ele. Bem, oh meu bem, não chore, não vou cantar pra você. Você foi um dos presentes que eu ganhei. A sua mãe, quando me pediu para ser sua madrinha, sinal de que ela confiava em mim, o tesouro mais precioso que ela tinha, né? Que me escolheu, serei o seu porto, guardião da pureza. Iago, meu filho, tudo de bom para você, saúde, paz, muito juízo e toda a felicidade do mundo. Cristalina, tem toda a inocência. Beijo, felicidades, parabéns. Iago, primo também te ama muito, tá? Muitas felicidades, tá? E feliz aniversário. Oh, meu bem, não chore, não vou cantar pra você. Bem, oh meu bem, não chore, não vou cantar pra você. Saúde, paz, amor, tudo de melhor, meu filho. Mamãe te ama muito, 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 muito. Bem, oh meu bem, não chore, não.